your home engaged. Yep, the American Cancer Society recommends screenings starting age 45 that's benefit, since colon cancer is increasing in younger adults. I'm colon. I'm convenient and find 90% of colon cancer even early. I'm for people 45. Thank you.
Gente, olha o que meu marido trouxe hoje pra mim. Olha que bonito. Coloquei aqui dentro desse vaso, ó. Bem bonita, né? Vou deixar aqui na cozinha, ó. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi bem rapidinho. Só mostrando aqui como que eu faço a organização aqui à noite, né? Aqui, já limpei. A cozinha ficou assim, tudo limpinho. Aqui eu não vou varrer, amanhã eu dou uma limpadinha aqui à noite, varro. E é isso, gente. Até o próximo vídeo.